Bom, galerinha, eu espero que vocês gostem desse novo formato que eu vou fazer os vídeos de Boruto. Vai ficar muito legal. Vejam até o final porque vai ficar bem bacana mesmo, galerinha. Então, meu, deixa muito like aí embaixo, beleza? Arrebenta o botão de gostei, meu, pra essa nova fase aqui do Boruto. Porque, meu, é uma série que eu amo demais fazer e vocês curtem demais, galerinha. Então, velho, continuem apoiando aí embaixo, beleza? Deixem muito like aí, muito. Se inscreve no canal e também ativa o sininho, beleza? Então é isso aí, galerinha. Fiquem com o vídeo! Ai, ai, tá. Depois de tudo que isso aconteceu, deixa eu ir trabalhar. Tchau, sarada. Vai ficar dormindo, né? Pra variar, né? Ai, ai, ela tinha que voltar a treinar, isso sim, viu? Só dorme ultimamente. Tá, tudo bem, já tô com a roupa. Ai, ai, tio Sasuke. Oi, Boruto, oi. Tudo bem? Tudo. Por que você tá com os olhos fechados? Boruto, nada, não, eu tô treinando. Treinando, né? Calma aí, opa. Treinando. Abre esse olho pra falar comigo. Ai, calma, tô treinando. Abre esse olho pra falar comigo. É o sexto sentido, Boruto. Que sexto sentido? Você pode treinar depois isso. Ó, eu consigo que você tá olhando pro lado, pro outro, tá vendo, ó? Ó. Que eu tô segurando na minha mão? Você não tá. Você tá segurando o teu bastão do Hagoromo lá. Abre esse olho pra falar comigo. Ai, tá, pera aí então. Fica aí, Boruto, fica aí. Por quê? Você vai trocar de roupa? Não! Ai, meu Deus. O que você tá escondendo de mim, tio Sasuke? Calma, Boruto. É uma coisa. Ai, eu vou mostrar pra ele de uma vez, senão ele vai ficar. O que você tá escondendo de mim? Boruto. Que? Que olho é esse? O que aconteceu com o seu olho? Percebeu, né? Que é isso? Você pensa que o Rinnegan deve ter voltado pra trás, né? Como assim? Mas... Calma. Por que seu olho tá assim? É, então... Teve uma batalha. Eu tive uma batalha com um ser muito poderoso. Uma batalha? Sim. E você não me chamou? Não dava na hora, ele me prendeu. Você não me chamou. Ele controlava diamante. Ai. Você enfrentou aquele cara do Kigenkai e você não me chamou. Não dava pra te chamar, desculpa, Boruto. Tio Sasuke, o que aconteceu nessa batalha? Ele conseguia controlar a luz e juntava com diamante e fazia um poder imenso. Ele quase me matou, eu juro pra você, ele quase me matou. Tanto que eu perdi até aquela minha roupa, policial. Ah. A sua roupa, é verdade, eu não percebi, agora que eu percebi. É, então. Eu tô com a roupa antiga, tá vendo? Então quer dizer que aquele cara ali quase te matou mesmo. Sim. Aí você despertou esse olho? Quando eu tava no lago, eu pensei... Ai, eu pensei na minha família, pensei no Naruto, pensei em você, pensei no Saruto. E eu consegui libertar uma coisa que eu tinha dentro de mim, parece. Ai, que bonitinho, você pensou em mim. Para! Você pensou em mim então, tio Sasuke? Tu também já pensou? Claro que não. Não, né? Claro que não. Não, né, Boruto? Tu tá falando isso. Onde que você tá indo? Eu tenho que trabalhar agora, ué. Eu tenho que voltar minha rotina normal, né? Tchau, tio Sasuke. Eu tenho que te contar uma coisa. Eu tenho que trabalhar, depois você me conta. Não, mas eu tenho que te contar uma coisa antes, Boruto. Eu tenho que trabalhar, você faz 2 dias que eu não trabalho. Deixa eu trabalhar. Mas, Boruto, você não pode ir. Por que que eu não posso ir? Aconteceu uma coisa. O quê? Os Hokages. Eles descobriram que você abrigava o Kawaki aqui. Pera. Os Hokages ou os Kages? É, os Kages. Ai, meu Deus, eu tô até alucinando por causa daquela surra que eu tomo meio... Tá. Como eles descobriram isso? Não sei, informações vazadas daqui. Alguém tava observando a gente. Pessoas que colheram informações. Porque eu não contei pra ninguém. Eu não seria burro, porque eu teria a ver com isso também. Então... Tá, mas isso tem a ver comigo? O que eles fizeram? Se eles souberam, tá, tanto faz. Isso não faz diferença. Você abrigava, então eles fizeram uma votação. Uma votação? Sim. E o que foi essa votação? Já que o Kawaki, você abrigou o Kawaki e ele ficou mal de novo, sendo que atacou pessoas dessa vila, até pessoas que não eram dessa vila. Acabou culpando você e
Você tá sendo votado pra, sabe, né? Saída do posto de Hokage. Eles não podem fazer isso comigo. Eles podem. Eles não podem fazer isso comigo. Eles podem. Eles não podem fazer isso comigo. Eu não sei porquê, mas o único Kage que não votou em você foi o Gaara. O cara ele ficou a meu favor? É. Eles não podem fazer isso comigo. E tudo que eu fiz por Konoha e por toda a Lenda Shinobi. Eles acham o quê? Que eu sou um ninja renegado agora? Então, então, é isso que eles pensam. Eles pensam que você tava brigando um ser maligno que você tinha virado amigo dele. Ainda mais por causa deles terem desconfiança daquela Katsuki daquela vez, imagina. Então quer dizer que agora eu não sou mais o Hokage, quer dizer que eu não mando mais aqui. Basicamente, por enquanto, não. E quem manda? Eu não sei, como eu posso falar, o conselheiro do Hokage ainda tá ativo, entendeu? Eu vou tirar essa história limpa agora. Agora mesmo. Você manda um dos seus pombos pro Gaara pra ele vir falar comigo agora, hoje ainda. Não é pomba, é falcão. Vou lá Mano, falar. agora. Eu que tô mandando agora aqui, entendeu? Já volto. Como eles podem fazer isso comigo? Como eles podem? Ah, como eles podem fazer isso comigo? Eu não tô aguentando mais de raiva. Isso não pode ter acontecido. Por que que os Kages fariam isso comigo? Calma, a gente tá chegando, calma. Cadê ele? Cadê ele, Sasuke? Ah, que foi Calma, agora? ele demora, ele é meio Que caruca. foi agora, tio Sasuke? Aqui, ó, o Gaara quer falar com você. Gaara? Olá, Boruto. Bom, eu tenho algumas coisas para conversar com você. Tá, tudo bem, entra aqui. Ai, meu Deus do céu, Eu viu? falei, ele é meio caruca, relaxa. Tudo bem, Sasuke. Bom, eu acho que o Sasuke já contou isso para você, né? Mas todos os Kages votaram para você sair da sua posição como Hokage, Boruto. Por causa daquela acontecido com o Kawaki. Porém, eu fui o único que não votou contra você. E eu tenho meio que uma teoria, Boruto. É, eu também tenho uma teoria que meu Rasengan vai atravessar o corpo daqueles Hokages, daqueles Kages. Eu vou acabar com eles. Calma, Boruto! Eu tô irritado, tio Sasuke. Como eles Boruto, podem calma fazer com isso? isso! Como eles podem fazer isso comigo? Tudo que eu fiz pela Shinobi, tudo, tudo, tudo. Eu tô sentindo aquela fruta do poder no meu estômago. O cara não vai aceitar mais você também, Boruto, calma! Tio Sasuke, eu tô muito irritado. Gara, calma, tem acontecido essas coisas, calma, tá? Não é nada disso que você tá pensando. Eu entendo ele. Eu também ficaria no mesmo estado se eu fosse meio que mandado embora. Mas o que aconteceu, Boruto, foi o seguinte: todos eles estavam com um jeito diferente, sabe? Um jeito muito diferente do que eles costumam ser. O Darui, que é uma pessoa super séria, ele não estava mais sério, ele estava super brincando. Darui, sério? Sim, eles estavam todos diferentes, toda a personalidade totalmente diferente. E você, Sasuke, me contou que tinha algumas pessoas sendo possuídas, não falou? Sim, é isso que eu avisei, lembra? Eu mandei recado. Mas Bom. nenhuma vila respondia, só você respondeu. Bom, por isso mesmo. Eu acho que eles foram possuídos, Boruto e Sasuke. Será que por isso que eles não respondiam? Então, será que tem alguma coisa a ver com o Zetsu Negro? Ai, droga. Então isso já responde várias questões. Tá, tudo bem. E o que que eu faço agora, cara? O que que eu faço? Bom, por enquanto, deixa que eu vou resolver essas coisas. Vamos tentar só tirar os Kages, essa meio que maldição. Meio que. Tirar essa coisa que possui o corpo deles. E aí a gente resolve isso tudo certinho, porque eu tenho certeza que não são eles, tá bom? É, eu sei, senão eles responderiam. Tudo bem, vou voltar pra minha vila agora. E você, Boruto, tenta não perder a cabeça agora. E não deixa eu Deixa perder a cabeça. eu te acompanho, tá, cara? Vem cá. Ah, e eu vou ficar sozinho aqui? Calma, Boruto, relaxa. Não, não! Então quer dizer que até os Kages foram possuídos. Isso é muita coisa. Muita coisa mesmo. Tá, eu não posso me irritar com isso agora. Tá, eu vou ver como que o Saruto tá. Eu acho que é bom, acho que é bom. Não tem muito o que fazer agora. Eu já vi você aí em trás! Não vi não.
Eu já vi você, Kawaki! O que, que você quer? Oh! Que é tão engraçado, cara? Ah, bom, eu tenho uma surpresinha pra você hoje. Kawaki, você não faz ideia do que você fez eu passar. Eu perdi o carro de Hokage por sua culpa, seu maldito! Você gostou? Seu maldito, eu tenho certeza. Eu tenho certeza que é você controlando os Kages. Você não, aquele seu amiguinho, Zetsu Negro. Eu tenho certeza. Amiguinho Zetsu Negro? Como assim? Que história é essa de Zetsu Negro, amiguinho meu? Não sai de perto de mim! Ai! Eu tenho certeza, porque eu fui até a sua casa, sua base lá, e eu vi o Zetsu Negro lá. Eu sei que estão trabalhando junto. Eu sei disso! Tinha Zetsu Negro lá? Não se faça, desentendido. Eu sei que você tá trabalhando com ele. Eu sei que você tá fazendo pessoas com quem cai também. Você vai parar de me atacar ou não? O que, que você quer aqui? Já falei pra você. Eu vim dar um presente pra você de casamento que eu esqueci de te dar, né? Um presente? É, do seu casamento. Eu não aceito um presente seu, cara. Lógico que aceita, olha só. Tá prestando atenção aqui, ó. Atenção! Pai! Ah, esse aqui também, peraí que eu tive que recolher algumas coisas também lá. Ó. Pai! Pera. Ó, isso aqui tudo é do seu pai, ó. Ó. O que você fez com meu pai? O que você fez com meu pai? O que você fez com meu pai? O que você fez com meu pai, Kawaki? O que você fez? Eu fiz o que eu devia. Eu fiz o que eu devia fazer desde sempre. Seu maldito. Seu maldito, como você ousa fazer isso com ele? Como você ousa fazer isso com ele? Você gostou? Você gostou, Boruto? Eu vou acabar com a sua vida! Eu vou acabar... Essa cara, eu amo essa cara assim! Eu vou acabar com a sua vida, Kawaki! Não! Não! Você não vai! Você não vai! Como ele ousa! Se meu pai tiver morrido, eu vou acabar com ele. Eu vou acabar com ele. Eu não vou perdoar esse cara. Eu não vou perdoar mesmo. Tudo que ele fez por mim e pela minha família, eu vou atrás dele agora mesmo. Você achou que você ia derrotar o meu pai e ia sair assim impune? Impossível, como você veio tão rápido assim? Kawaki, você despertou uma fúria em mim que ninguém nunca conseguiu despertar. Eu vou acabar com você agora, Kawaki. Tinha fluindo em volta dele. Impossível. Você não devia ter feito isso comigo, Kawaki. Kawaki, eu vou te dar um soco. E você nunca mais vai esquecer isso. Tô paralisado. Você nunca mais vai esquecer isso. Eu tô concentrando todo o meu chakra na palma da minha mão. Você não devia ter feito isso, Kawaki. Você não devia ter feito isso. Agora. Agora. Morra! Eu sabia que ele era tão forte. Esse poder. Mas o meu plano. Ele finalmente logo vai se concretizar. Não corta a força dele.